Meia-noite no sertão. A lua branca cortava a caatinga, e uma mulher de vestido escuro cavalgava sozinha por uma estrada de terra, o cabelo solto no vento, o coração batendo tão forte que abafava o barulho dos cascos. Ela era a viúva mais cobiçada de todo o vale. Tinha terra, tinha gado, tinha dinheiro, e tinha uma fila de homens ricos batendo na porta do casarão dela todo santo dia. Podia ter escolhido qualquer um. Mas naquela noite, sozinha no breu, arriscando a honra e o pescoço numa estrada cheia de buraco, ela ia bater na porta de um homem que não tinha nada. Um vaqueiro pobre, viúvo, que morava num rancho de barro e que jurou diante de uma cruz nunca mais amar ninguém na vida. Ela apeou do cavalo. Caminhou até a porta com as pernas tremendo e bateu. Uma vez, duas, três. Quando aquele homem abriu a porta e viu quem era, à meia-noite, sozinha, na porta do rancho dele, achou que estava sonhando. Mas o que essa mulher rica foi dizer para o vaqueiro solitário naquela madrugada mudou o vale inteiro para sempre. E para entender por que ela teve essa coragem, a gente precisa voltar um pouco no tempo. Antes de continuar, me conta nos comentários de que cidade você está assistindo. Adoro saber até onde essas histórias chegam. E agora segura na rédea comigo, que essa noite ainda vai longe. O galo do rancho de Bento Araújo cantava antes de o sol pensar em nascer, e Bento já estava de pé muito antes do galo. Aos 44 anos, o corpo dele ainda era o de um homem feito para a lida, ombros largos que a enxada tinha desenhado, mãos calejadas de tanto laço e tanto arame, o rosto queimado de sol com aquela barba por fazer que teimava em ficar bonita mesmo no descuido. As mulheres do vale falavam dele baixinho, na fila da farinha no adro da igreja. Aquele Bento, viu, comadre? Um homem daquele desperdiçado. Mas Bento não escutava, ou fingia não escutar, que dá no mesmo. Havia anos que ele tinha desligado o coração da tomada. E homem sem coração ligado não escuta elogio nenhum. Naquela madrugada, como em tantas outras, Bento pegou um embrulho de estopa que tinha preparado na véspera, um pedaço de carne de sol, um punhado de feijão, uma rapadura inteira, e saiu no escuro a pé pela trilha que descia até o barraco de Dona Firmina. A mulher tinha ficado viúva na chuva passada, os 4 filhos pequenos, a barriga rangendo de fome que nem couro seco. Bento chegou de mansinho, sem fazer barulho, e depositou o embrulho na soleira da porta. Não bateu, não esperou agradecimento. Deu meia volta e sumiu na caatinga antes que qualquer candeeiro acendesse lá dentro. No vale já corria a lenda de um anjo que socorria os aflitos no escuro. Ninguém desconfiava que o anjo tinha cheiro de couro e suor de vaqueiro. Voltando pela trilha, com o primeiro clarão do dia rasgando o céu de laranja atrás da serra, Bento passou pelo pé de juazeiro onde ele tinha enterrado a mulher e o menino. Fazia 6 anos. A seca daquele ano tinha sido das brabas, das que secam o açude e o juízo dos homens. A febre pegou a Rosária primeiro, depois o pequeno Zé Bento, e Bento correu o vale inteiro pedindo ajuda, batendo em porta de rico, implorando remédio, implorando um trem qualquer que salvasse os seus. Ninguém abriu a porta. Os ricos do vale trancaram os portões e mandaram dizer que não tinham nada. Bento enterrou a família debaixo do juazeiro e enterrou junto o próprio coração. Desde então jurou 2 coisas: nunca mais deixar alguém passar fome, enquanto ele tivesse um grão para dar, e nunca mais amar ninguém para nunca mais perder ninguém. Ele parou diante da cruz de pau, tirou o chapéu e ficou ali um tempo em silêncio, o vento morno mexendo nas folhas do juazeiro que ele mesmo plantara para dar sombra aos que já não sentiam calor. Bom dia, Rosária, ele murmurou como fazia toda manhã. Bom dia, meu menino. Não chorava mais. As lágrimas dele tinham secado junto com o açude naquele ano ruim. O que sobrou foi uma quietude funda, um poço sem fundo de saudade que ele carregava sem deixar transbordar. Bento era assim, um homem inteiro por fora, quebrado por dentro, e tão acostumado com o próprio quebranto que já nem sabia mais que dava para ser diferente. De volta ao rancho, Bento acendeu o fogão de lenha e coou o café num coador de pano puído pelo uso dos que a Rosária costurava. O cheiro do café subiu forte pela cozinha simples, se misturando ao cheiro de terra molhada do sereno da madrugada, e por um instante, só um instante, o rancho pareceu menos vazio. Bento tomou o café em pé, encostado na porta, olhando o dia clarear sobre a caatinga.
Um casal de rolinhas arrulhava no galho seco do umbuzeiro do quintal. Lá longe um gado mugia. O mundo acordava do jeito que sempre acordou, indiferente à solidão de um homem. E Bento achava até bom que fosse assim. O mundo indiferente não fazia perguntas, não tinha pena. E pena era a única coisa que Bento não suportava receber. Depois do café, veio a lida de todo dia. O curral, o coxo, a ordenha da Formosa que dava sempre uns coices de gênio antes de entregar o leite, a cerca a consertar, o roçado de feijão e de milho a capinar sob o sol que subia impiedoso. Bento trabalhava calado, sem pressa e sem preguiça, o corpo fazendo sozinho o que a cabeça já não precisava mandar, e o trabalho era, para ele, uma espécie de reza. Enquanto as mãos se ocupavam, o coração descansava um pouco do peso. Era só a noitinha, quando a lida acabava e o silêncio caía sobre o rancho feito um cobertor, que a saudade voltava a apertar. Por isso Bento inventava sempre mais um serviço, mais uma cerca, mais um embrulho para deixar na porta de alguém, qualquer coisa para não ficar parado, porque homem parado é homem à mercê das próprias lembranças. O gado dele era pouco, umas 10 cabeças magras, uma vaca leiteira teimosa, que ele chamava de Formosa, um cavalo velho de nome Trovão, que de trovão só tinha o nome, porque andava mais devagar que procissão de defunto. Bento tirava o leite, fazia o queijo, vendia na feira do arraial nas quartas e nos sábados, e o pouco que ganhava, metade ia embora no escuro para a soleira de porta alheia. Vivia de quase nada, e não reclamava de nada. Um homem sozinho não precisa de muito, ele dizia para si mesmo, sentado na varanda do rancho ao cair da tarde, olhando o sol se pôr atrás da serra numa cor de sangue e ouro que teria emocionado qualquer alma que ainda soubesse se emocionar. Bento olhava e não sentia, ou sentia e não deixava. Naquela tarde, olhando o vale se apagar devagar na luz doce do fim de dia, ele não fazia a menor ideia de que, do outro lado daquela mesma serra, uma mulher olhava o mesmo sol se pôr e sentia exatamente a mesma coisa que ele, uma solidão do tamanho do mundo. E o destino, esse velho brincalhão do sertão, já estava afiando o plano de jogar aqueles dois solitários, um na frente do outro. Do outro lado do vale, o casarão da fazenda Bela Vista brilhava como um palácio no meio da caatinga. Paredes caiadas de branco, telhado de barro vermelho, uma varanda comprida onde antigamente se recebia coronel, padre e político em tempo de eleição. Era ali que reinava Dona Isaura Bezerra de Albuquerque, 42 anos. Viúva do finado coronel Aurélio, dona de mais terra do que se enxergava a olho nu do alto da serra. E era ali, naquela tarde, que ela recebia mais um pretendente na sala de visita, servindo café numa xícara de porcelana, com a paciência cansada de quem já passou por aquilo vezes demais. O homem chamava-se Temístocles, fazendeiro do município vizinho, barrigudo, de bigode encerado e anel de ouro no dedo gordo. Falava alto, ria dos próprios ditos e não parava de gabar o tamanho do próprio rebanho, como se rebanho fosse coração. A senhora e eu, Dona Isaura, juntando as duas fazendas, viramos os donos do vale inteiro. Um casamento assim é bom negócio para os dois lados. Isaura sorriu com os lábios, mas os olhos dela ficaram longe, pousados na janela, na estrada de terra que sumia no horizonte. Bom negócio. Era sempre isso. Nenhum daqueles homens nunca, uma vez sequer, tinha perguntado se ela era feliz, se ela dormia bem, do que ela gostava, se o coração dela batia por alguma coisa nesse mundo. Ela levantou-se com a elegância de quem foi criada para ser dona de casa grande, agradeceu a visita e mandou o Temístocles embora com um "vou pensar no seu caso, seu Temístocles", que os dois sabiam que era não. Quando o cavalo do homem sumiu na poeira da estrada, Isaura encostou a testa no batente da porta e soltou o ar que segurava havia 1 hora. Zefa, a cozinheira que a criava desde menina, apareceu na sala secando as mãos no avental. "Mais um, sinhá." Isaura riu sem vontade. "Mais um, Zefa. Todos iguais. Querem a terra, querem o gado, querem me botar na parede da sala igual troféu de caçada. Mas ninguém, Zefa, ninguém nunca quis saber quem é a mulher que mora dentro desse nome comprido." Isaura tinha se casado aos 19 anos com o coronel Aurélio por arranjo do pai, um casamento de conveniência entre duas famílias de posse. O coronel era 25 anos mais velho, homem de mão pesada e coração fechado, que tratava a esposa como trata o cavalo bom, com orgulho de possuir,
mas sem nenhum carinho. 23 anos de casamento, e Isaura nunca soube o que era ser abraçada com ternura, o que era um homem olhar nos olhos dela e enxergar gente e não propriedade. Quando o coronel morreu de derrame 3 anos antes, ela usou o luto por respeito ao costume, mas por dentro sentiu, com uma culpa que ainda a assombrava, um alívio pavoroso. Estava livre. Mas livre para quê? Se a solidão dentro do casarão era ainda maior do que a solidão dentro do casamento. Os dias de Isaura passavam todos iguais, um atrás do outro, feito conta de rosário. De manhã, o café servido na mesa comprida onde só ela sentava, com 12 cadeiras vazias em volta feito zombaria. Depois, as ordens à criadagem, as contas da fazenda, os administradores que chegavam de chapéu na mão para prestar contas do gado e do algodão. À tarde, o bordado na varanda, os olhos correndo à estrada de terra que sumia no horizonte, sempre esperando alguma coisa que ela nem sabia nomear. E à noite, o pior, a casa grande rangendo no escuro, as sombras compridas nas paredes caiadas, e aquela cama larga onde ela dormia sempre do mesmo lado, encolhida na beirada, como se ainda dividisse o colchão com um fantasma que ela nunca amou. Naquela noite, depois de dispensar o Temístocles, Isaura subiu a escada de madeira que rangia sob os pés e parou diante do espelho grande do quarto. Olhou a própria imagem à luz do candeeiro, a mulher de 42 anos que o vale chamava de a mais bonita e a mais cobiçada, os cabelos ainda cheios, os olhos escuros de cílios longos, o corpo que fazia coronel perder a linha na igreja. E o que ela viu no espelho não foi beleza. Foi desperdício. De que me vale ser cobiçada? Ela sussurrou para a própria imagem. Se ninguém nunca me quis de verdade... Uma lágrima escorreu. Ela enxugou depressa, com raiva de si mesma por chorar, e apagou o candeeiro. No escuro, a solidão parecia até maior. Mas o que Dona Isaura não sabia, encolhida sozinha naquela cama larga demais, era que do outro lado do vale, o destino já estava selando o cavalo que ia cruzar o caminho dela. Faltava pouco. Faltava só uma pata de égua meter num buraco de estrada, num meio-dia de sol quente, para que a vida daquela mulher que ninguém nunca soube amar virasse de cabeça para baixo. E quando isso acontecesse, nada, nada mesmo, ia ser como antes. À noite, sozinha no quarto grande demais, na cama larga demais para uma mulher só, Isaura acendia o candeeiro e abria um caderno de capa preta onde havia meses vinha anotando uma coisa que a intrigava. Espalhavam-se pelo vale histórias de um benfeitor secreto. Um anjo, diziam os simples, que socorria os pobres na calada da noite. A família de Firmina que amanheceu com comida na porta. O velho Sabino, que teve a dívida da farmácia paga por mão desconhecida. A parteira que recebeu dinheiro anônimo para comprar remédio. Isaura, que tinha o mundo e não tinha nada, sentia uma inveja estranha e bonita daquele anjo, porque quem quer que fosse, era alguém que amava sem esperar retorno. E ela, que nunca tinha sido amada, achava aquilo a coisa mais preciosa que existia. Um dia eu descubro quem é você. Ela escreveu na última linha, a luz bruxuleante do candeeiro. Um dia eu aperto a sua mão. Não sabia a viúva que o destino já estava rindo, porque aquele dia estava mais perto do que ela imaginava. Foi numa quarta-feira de feira que o destino cumpriu a promessa. Isaura tinha ido ao arraial resolver negócio de gado e voltava sozinha pela estrada de terra, quando a égua dela, a Estrela, meteu a pata num buraco disfarçado de poeira e ficou manca de repente, relinchando de dor. Isaura desmontou no meio do nada, o sol de meio-dia caindo em brasa sobre a cabeça dela, e olhou em volta sem saber o que fazer. Não havia viva alma na estrada. Só a caatinga espinhenta de um lado e do outro, os mandacaros feitos sentinelas mudos, o calor fazendo o ar tremer no horizonte. A viúva mais rica do vale ali, sozinha, apeada, sem saber sequer levantar a pata de um bicho para ver o estrago. Toda a fortuna dela não valia nada naquele instante. Foi quando surgiu na curva da estrada um homem a cavalo puxando uma vaca leiteira pela corda. Bento vinha voltando da feira, o queijo vendido, o bolso com o pouco de sempre. Ele avistou a mulher parada com a égua manca e, sem pensar 2 vezes, apeou e se aproximou. Não reconheceu Dona Isaura. Nunca a tinha visto de perto, e uma mulher empoeirada na estrada, de chale na cabeça para se proteger do sol, não parecia coisa de casarão. Bento só viu uma pessoa em apuro, e para Bento, gente em apuro era gente para ajudar, fosse quem fosse.
A senhora dá licença? Ele disse com uma voz grave e mansa que Isaura nunca tinha escutado num homem antes. Uma voz que pedia licença, que respeitava. Ele agachou-se ao lado da estrela, correu a mão calejada pela pata do animal, com uma delicadeza que não combinava com o tamanho daquelas mãos, e sentiu o inchaço. Não quebrou, não. Foi só uma torcedura feia. Se a senhora forçar ela a andar agora, aí sim estraga de vez. Bento levantou-se, tirou o chapéu para enxugar o suor, e só então os dois se olharam de verdade, olho no olho, pela primeira vez. E o mundo, por um segundo comprido demais, ficou completamente em silêncio. Isaura viu naqueles olhos castanhos uma tristeza funda e uma bondade mais funda ainda. Bento viu naqueles olhos uma solidão que ele conhecia bem, porque era irmã da dele. Nenhum dos dois soube o que dizer. O calor tremia no ar entre eles. O cavalo da senhora tá com sede, Bento falou, quebrando o encanto, meio sem jeito. Ele pegou o coxo de couro que levava amarrado na sela, despejou nele a água do próprio cantil, a água que ele tinha guardado para si na volta para casa, e ofereceu ao animal. A estrela bebeu com sofreguidão. Isaura olhou aquilo e sentiu um aperto no peito que ela não entendeu. Aquele homem, que ela via ser pobre pelas roupas remendadas, tinha dado a própria água para o cavalo dela sem pestanejar. Nenhum dos ricos que a cortejavam teria dado nem um copo d'água sem cobrar juros. Como é seu nome? Ela perguntou, a voz saindo mais baixa do que ela queria. Bento, sinhá. Bento Araújo. Moro no rancho ali, depois do Juazeiro. Ele amarrou a estrela na garupa do próprio cavalo velho para puxar devagarinho. Vou levar a senhora até onde precisar. Bicho machucado a gente não abandona na estrada. E foi assim, ao passo lento do trovão, sob o sol de fogo do sertão, que a viúva mais cobiçada do vale e o vaqueiro mais solitário do vale fizeram juntos o caminho de volta, um do lado do outro, quase sem falar, mas dizendo tudo naquele silêncio. No caminho, Isaura reparava nele de esguelha, disfarçando por baixo do chale. Reparava no jeito calmo como ele conduzia os animais, na voz mansa com que falava com a vaca e com o cavalo, chamando cada um pelo nome, como se fossem gente. Reparava nas mãos grandes e machucadas, mas que tinham tocado a pata da égua com uma delicadeza de mãe. Nenhum dos homens que a cortejavam, com seus anéis de ouro e suas botas lustradas, tinha aquele tipo de gentileza, a gentileza que não se aprende, que nasce dentro de um coração bom. E Isaura, que passara a vida cercada de gente fina por fora e ruim por dentro, sentiu-se estranhamente segura ao lado daquele homem simples que ela mal conhecia. Uma segurança que ela não sentia desde menina, quando o pai ainda era vivo e o mundo ainda parecia bom. Bento, por sua vez, mantinha os olhos na estrada e o coração em guerra. Havia algo naquela mulher que mexia com ele de um jeito que o assustava. Não era a beleza. Beleza Bento já tinha aprendido a não confiar. Era a tristeza. Uma tristeza igualzinha à dele, escondida atrás da postura de sinhá, que Bento reconheceu no primeiro olhar, como quem reconhece um irmão numa multidão de estranhos. E era justamente isso que o apavorava, porque tristeza que reconhece tristeza é o começo de toda paixão, e paixão era exatamente o que ele tinha jurado nunca mais deixar entrar. Quando chegaram perto do casarão e Bento entendeu pela grandeza da casa quem era aquela mulher, ele parou o cavalo de repente, encabulado, e não quis passar do portão. A sinhá me desculpe, eu não sabia que a senhora era dona daqui. Ele baixou os olhos. Já vou indo. Isaura quis dizer alguma coisa, quis segurar aquele homem mais um instante, mas ele já tocava o cavalo de volta para a estrada. Ela ficou parada no portão, vendo a poeira engolir a figura larga do vaqueiro, e levou a mão ao peito, onde o coração, aquele coração que ela achava morto desde a mocidade, batia agora feito passarinho preso querendo voar. Naquela noite, pela primeira vez em anos, Dona Isaura não conseguiu dormir. E não era de tristeza. Passaram-se os dias, e nem a viúva nem o vaqueiro conseguiam tirar o outro da cabeça, por mais que os dois lutassem contra aquilo, como quem luta contra a própria sombra. Bento se pegava no meio da lida, parando com a enxada no ar, lembrando o rosto daquela mulher, os olhos tristes dela, o jeito como ela agradeceu baixinho no portão. Aí ele sacudia a cabeça, brabo consigo mesmo, e cravava a enxada na terra com raiva. Deixa de ser besta, homem, ele resmungava sozinho. Mulher daquela dona de tudo, e tu, um pé rapado que mora num rancho de pau a pique.
Vai plantar teu feijão e esquece isso. Mas de noite, quando o corpo cansado deitava na rede, era o rosto dela que vinha sem pedir licença, e Bento acordava de manhã com um aperto no peito que ele não sentia havia 6 anos, e que o assustava mais do que qualquer seca. Isaura estava pior. A viúva que sempre fora dona de si, agora inventava desculpas esfarrapadas para passar de charrete pela estrada do Juazeiro, na esperança boba de avistar o vaqueiro na lida. Vou ver como anda a cerca do pasto de baixo, Zefa. Vou levar uns doces para Firmina, coitada. Zefa, que criara a menina e enxergava a alma dela feito água limpa, não se enganava. Sinhá, essa estrada de baixo a senhora nunca fez questão de olhar em 20 anos. O que mudou agora? Isaura corava, feito mocinha, e não respondia. Numa dessas voltas, avistou Bento consertando a cerca ao longe, sem camisa, o sol batendo nas costas largas e suadas dele, e teve que segurar as rédeas com força para não parar a charrete ali e fazer papel de boba. Foi para casa com o rosto quente, e o coração numa alvoroçada que ela não sentia desde os 15 anos, mas nem tudo era suspiro. Numa dessas passagens pela estrada do Juazeiro, Isaura viu uma coisa que travou o sorriso na boca dela. Bento estava na frente do rancho, e junto dele, bem pertinho, uma mulher jovem e bonita. Os cabelos negros, o riso fácil, a mão pousada no braço do vaqueiro num gesto íntimo demais pro gosto de Isaura. Os dois conversavam baixo, e a moça riu de alguma coisa que ele disse jogando a cabeça para trás. Isaura sentiu o sangue subir e uma pontada azeda no peito que ela levou um tempo para reconhecer, porque nunca tinha sentido aquilo na vida. Era ciúme, puro ciúme. Ela chicoteou a charrete e foi embora sem olhar para trás. O orgulho ferido, o coração apertado, dizendo para si mesma que estava fazendo papel de tola por um homem que nem era dela e que, pelo visto, já tinha dona. O que Isaura não ficou para descobrir foi que a moça era Candinha, sobrinha da falecida Rosária, que tinha vindo de longe só para visitar o túmulo da tia debaixo do Juazeiro e agradecer ao Bento por ter cuidado dele todos aqueles anos. Não havia nada ali além de gratidão de família. Mas o ciúme não pergunta antes de doer, e Isaura passou 3 dias amargurada, sem passar na estrada do Juazeiro, convencida de que tinha perdido para outra um amor que ela nem tinha tido coragem de confessar. Foi o desgosto desses 3 dias que a fez perceber pela primeira vez com todas as letras o tamanho do que sentia, porque a gente só descobre o quanto quer uma coisa quando pensa que perdeu ela para sempre. Mas entre os dois havia mais parede do que a caatinga inteira. Isaura sabia o que o vale ia dizer. A viúva rica se rebaixando por um vaqueiro pobre. Seria escândalo chacota, assunto de boca em boca de um município a outro. As irmãs do falecido coronel já a vigiavam feito urubu esperando um deslize para tomar a herança. E Bento, do lado dele, tinha a muralha do próprio juramento. Toda vez que o pensamento dele voava para Isaura, a imagem da cruz debaixo do Juazeiro aparecia como um puxão de rédea. Amar de novo era abrir a porta para o sofrimento entrar de novo. Era arriscar perder de novo. E Bento, que já tinha enterrado o mundo inteiro dele uma vez, não achava que o coração dele aguentava enterrar outra. Foi Firmina, a mulher que Bento socorria em segredo, quem sem querer aproximou os dois de novo. A filha caçula dela, a pequena Aurora, adoeceu de uma febre que não baixava e a mãe, desesperada, correu ao casarão da Bela Vista pedir socorro a Sinhá, que era a única com posses e boa vontade na redondeza. Isaura mandou atrelar a charrete na hora, botou a criança febril no colo e saiu voando para o arraial atrás do médico. E foi na porta da botica, no meio daquele aperreio, que ela deu de cara de novo com Bento, que tinha vindo, também ele, correndo saber da menina, porque ficara sabendo pela mãe. Os dois se olharam por cima da cabeça da criança doente, e naquele instante de aflição compartilhada, sem nenhum dos dois dizer nada, ficou claro para os dois que eles se importavam com as mesmas coisas, que os dois tinham o mesmo tamanho de coração, ainda que um morasse em casa grande e o outro em rancho de barro. A menina sarou, graças a Deus e ao remédio, e naquela tarde, do lado de fora da botica, esperando a febre da pequena baixar, Bento e Isaura conversaram de verdade pela primeira vez. Falaram da seca, do gado, do preço do feijão, assunto de gente da terra. Mas por baixo das palavras simples corria um rio fundo, e os dois sabiam. Sentados num banco de pau em frente à botica,
Com o arraial se esvaziando no fim da tarde e o céu começando a arroxear, os dois foram baixando as guardas devagar. Isaura contou, sem querer contar, que gostava de acordar cedo para ver o sol nascer atrás da serra, e Bento se espantou, porque era a mesma coisa que ele fazia todo dia. Bento contou, sem querer contar, que plantava umas roseiras teimosas nos fundos do rancho, herança da falecida esposa, e que insistia em regá-las mesmo na seca, mesmo custando água, só para ver que ainda florescia beleza naquele mundo duro. Isaura olhou para ele com uma ternura que assustou os dois. Um vaqueiro que rega rosas na seca. Que homem era aquele? A certa altura, Isaura, criando coragem que ela mesma não sabia que tinha, olhou para o vaqueiro e disse baixinho: "Seu Bento, o senhor é um homem bom. Bom de um jeito que anda raro por essas bandas." Bento ficou vermelho até a raiz do cabelo, mexeu no chapéu sem saber onde botar as mãos e respondeu só: "Assim há também." E foi só isso. Mas foi tudo. Os dois voltaram para casa naquela noite carregando um fogo que já não dava mais para apagar soprando. Um fogo que, quanto mais eles negassem, mais alto ia queimar. O fogo não escapa dos olhos alheios, e o vale, que vive de conversa fiada, logo começou a farejar. Alguém viu a charrete da Sinhá passando devagar demais pela estrada do Juazeiro. Alguém reparou no jeito como o vaqueiro tirou o chapéu para a viúva na porta da igreja, e a fofoca, essa erva daninha que cresce onde não se planta, brotou depressa. As irmãs do falecido coronel foram as primeiras a soltar o veneno. "Já viu, comadre? A viúva do meu irmão dando confiança para um pé rapado. Que vergonha pro nome da família." A conversa correu de cozinha em cozinha. Cresceu, ganhou maldade, até chegar aos ouvidos de quem tinha interesse em separar aqueles dois. Temístocles, o pretendente rejeitado, não engoliu a rejeição. E quando soube que a viúva que o desprezara andava trocando olhares com um vaqueiro miserável, o orgulho ferido virou raiva fria. Homem de posse e de má índole, Temístocles bolou de humilhar Bento em praça pública para mostrar à viúva a diferença entre um coronel e um lavrador. Numa quarta de feira cheia, com o arraial fervilhando de gente, ele se plantou na frente da barraca onde Bento vendia o queijo e começou a alto, para todo mundo escutar: "Olha só o galã do vale, o vaqueirinho que anda cheio de pretensão. Escuta aqui, ó. Teu lugar é atrás do rabo da vaca, não é rondando casa de gente decente. Some daqui antes que eu te ensine teu lugar." A feira inteira parou para ver. Bento não era homem de bater boca nem de baixar a cabeça. Ele encarou o Temístocles com aquela calma pesada que às vezes assusta mais que grito, e respondeu devagar, a voz firme: "Meu lugar, seu Temístocles, é onde eu ganho meu pão com o suor do meu rosto, sem dever nada a ninguém e sem tomar nada de ninguém. Isso o dinheiro do Senhor não compra." A resposta digna do vaqueiro fez a feira murmurar a favor dele. E Temístocles, ainda mais humilhado por ser desmoralizado por um pobre, saiu de lá jurando desforra. Mas o estrago maior não foi na feira, foi no coração de Bento. Aquela humilhação pública remexeu a ferida antiga, a certeza de que ele não pertencia ao mundo de Isaura, de que amá-la era condená-la à vergonha. Naquela noite, sentado sozinho na varanda do rancho, Bento tomou a decisão mais dolorosa. Pelo bem dela, ele ia se afastar. Quando Isaura mandou o menino da fazenda chamar Bento para um recado, ele respondeu que estava ocupado com a lida. Quando ela passou de charrete pela estrada do Juazeiro, ele se escondeu atrás do curral para não ser visto. Isaura sentiu o afastamento como uma facada e não entendia. O que ela tinha feito? Onde tinha errado? A dor de ser novamente rejeitada, ela, que a vida inteira não fora escolhida por ninguém, abriu no peito dela um poço fundo de tristeza. Zefa via a menina definhar de desgosto e não aguentou. "Sinhá, a senhora vai deixar esse homem escapar por causa de fofoca de gente ruim? Vai deixar o medo mandar na sua vida outra vez, igual seu pai mandou, igual o coronel mandou? A senhora não aprendeu nada em 42 anos?" As palavras da velha caíram na alma de Isaura feito chuva em terra. Seca, Isaura não aguentou. Foi ela quem procurou Bento de tardinha quando encontrou ele sozinho consertando a porteira do curral. Chegou a pé, o vestido empoeirado, os olhos marejados, e o confrontou com uma honestidade que a apavorava e a libertava ao mesmo tempo. "Porque o senhor tá fugindo de mim, Bento. Me diz na cara. Eu já apanhei muito da vida para apanhar também do silêncio." Bento largou a ferramenta.
o rosto contorcido de uma dor que ele escondia havia dias. Sinhá, eu sou pobre, a senhora é rica, o vale inteiro tá rindo da senhora por minha causa. Eu não presto para a senhora, eu só ia lhe trazer vergonha e desgraça. Igual desgraça já veio uma vez na minha vida e levou tudo que eu amava. A voz dele quebrou na última palavra, e pela primeira vez em 6 anos, os olhos secos de Bento marejaram. E ali na porteira do curral, com o sol se pondo vermelho atrás da serra, os dois finalmente disseram as verdades que os separavam. Bento contou da Rosária, do menino, do Juazeiro, do juramento de nunca mais amar para nunca mais perder. Contou de como bateu em porta de rico naquela seca, implorando socorro, e como todas as portas se fecharam na cara dele. Contou que desde então jurou nunca mais deixar ninguém passar necessidade se ele pudesse ajudar, e que era por isso que saía no escuro, deixando comida na porta dos aflitos, não para ser anjo de ninguém, mas para que nenhum pai tivesse que enterrar um filho como ele enterrou o dele. Isaura escutou tudo com o coração apertado, e então foi a vez dela. Contou do casamento sem amor, dos 23 anos sendo troféu de parede, de nunca uma vez na vida ter sido escolhida por quem ela era de verdade. Contou do alívio culpado quando o coronel morreu e da descoberta amarga de que a liberdade sozinha também é uma prisão. O senhor perdeu quem amava, Bento, ela disse, a voz tremendo. Eu nunca tive quem amar, nem sei qual dor é pior. Só sei que quando o senhor apareceu naquela estrada e deu a sua água para o meu cavalo, foi a primeira vez na vida que um homem me tratou como gente e não como fazenda. Os dois choraram juntos, um de frente para o outro, dois solitários se reconhecendo. E quando as lágrimas cansaram, ficou no ar uma verdade que nenhum dos dois teve coragem de agarrar naquele instante, que se amavam, mas o medo de Bento e o orgulho ferido de Isaura falaram mais alto. Ela deu meia volta e foi embora pela estrada, e ele deixou. Os dois passaram a noite achando que tinham perdido, para sempre, a única chance de felicidade que a vida ainda tinha guardado. Que grande engano dos dois! Porque uma coisa o medo não contava, que Isaura Bezerra de Albuquerque tinha no fundo do peito uma coragem que só faltava a alguém acender. A coragem acendeu naquela mesma noite. Isaura estava deitada na cama larga demais, olhando o teto do quarto grande demais, quando as palavras de Zefa voltaram. Vai deixar o medo mandar na sua vida outra vez? E de repente, feito um estalo, a viúva entendeu. A vida inteira ela tinha sido comandada pelos outros, pelo pai que a casou, pelo coronel que a possuiu, pelo vale que a vigiava, pelo medo do que iam falar. A vida inteira ela esperou que alguém a escolhesse. E agora, ali estava um homem que ela amava com todas as forças da alma, um homem bom, digno, o tal anjo secreto do vale, porque Isaura já tinha juntado as peças e sabia que era Bento o benfeitor de Firmina, de Sabino, de Meio Vale, e ela ia deixar esse homem escapar por medo de fofoca? Não, dessa vez não. Dessa vez a viúva mais cobiçada do vale ia ser ela a escolher. Isaura levantou-se num salto, acendeu o candeeiro, vestiu o vestido escuro e desceu para a cocheira sem acordar ninguém. Selou a estrela, já curada da pata, com as próprias mãos, que tremiam de nervoso e de decisão. Zefa apareceu na porta da cozinha de camisola, assustada com o barulho. Sinhá, onde a senhora vai a essa hora de Deus? Isaura, já montada, olhou para a velha que a criou e sorriu com o rosto molhado de lágrimas que agora eram de alegria. Vou buscar minha vida, Zefa, antes que ela fuja de novo. E esporeou o cavalo para dentro do escuro do sertão. Era essa a mulher da estrada. Era esse o coração disparado. À meia-noite passada, a poeira subindo sozinha, a viúva cavalgando sem olhar para trás, porque sabia que o medo montava na garupa de quem hesita. Isaura cavalgou légua e meia no breu, guiada só pela luz da lua e pela certeza do que sentia, os buracos da estrada, os espinhos, os latidos de cachorro ao longe. Nada disso importava mais do que chegar. A caatinga de noite é outro mundo. O canto dos grilos, o pio agourento de uma coruja no galho seco, o vulto de um bode assustado correndo para dentro do mato, o cheiro de terra e de macambira que a friagem da madrugada solta no ar. Uma mulher sozinha naquele breu tinha muito o que temer. Bicho, buraco, gente ruim. Mas Isaura não sentia medo de nada disso. O único medo dela era chegar tarde demais. Era bater na porta e ouvir de novo o "não presto para a senhora".
era descobrir que a coragem tinha vindo depois da hora. E esse medo, esse único medo, era o que fazia ela esporear a estrela cada vez mais rápido, o vestido escuro esvoaçando atrás dela feito bandeira, o cabelo solto no vento morno da noite sertaneja. Quando avistou a luzinha fraca do candeeiro do rancho de Bento, o coração dela quase saltou pela boca. Ele ainda estava acordado. Claro que estava, porque Bento também não conseguia dormir. Sentado na varanda amaldiçoando o próprio medo, remoendo a burrice de ter deixado aquela mulher ir embora. Isaura apeou de qualquer jeito, prendeu a estrela na cerca e caminhou até a porta com as pernas bambas, mas o passo firme. Bateu. Uma vez, duas, três. Bento abriu a porta com o rosto marcado de quem não dormia, e quando viu quem era à meia-noite, sozinha, na porta do rancho dele, achou que estava sonhando. Sinhá, o que houve? Aconteceu alguma coisa? Isaura não respondeu logo. Ficou parada, ofegante da cavalgada, os olhos brilhando na luz do candeeiro, o peito subindo e descendo. Deixou que o silêncio dissesse primeiro o que as palavras iam confirmar. E então, com a voz mais firme que já saiu da boca dela em 42 anos de vida, disse as palavras que o vale inteiro juraria impossíveis. Aconteceu que eu cansei de esperar, Bento Araújo. A vida inteira eu esperei que um homem tivesse coragem de me escolher, pois agora quem escolhe sou eu. Eu não quero sua terra, porque terra eu tenho de sobra. Eu não quero seu gado, nem seu dinheiro, nem seu nome. Eu quero o Senhor. Do jeito que o senhor é, pobre, teimoso, com esse coração enorme que se esconde no escuro para fazer o bem. Case comigo, vaqueiro solitário. Case comigo e vamos deixar de ser dois sozinhos para virar um só. Bento ficou sem chão. Todas as muralhas que ele levantou em 6 anos, todo o medo, todo o juramento debaixo do juazeiro, tudo desabou de uma vez diante daquela mulher que cavalgou à meia-noite só para dizer que o queria. Ele quis falar do medo, quis falar da fofoca, quis se defender com as desculpas de sempre, mas Isaura deu um passo à frente, pegou aquela mão calejada de vaqueiro entre as suas mãos macias de Sinhá, e o medo dele simplesmente não teve mais como ficar de pé. Isaura, ele murmurou, e era a primeira vez que ele a chamava pelo nome, sem o Sinhá, sem a distância. Se eu te aceitar e te perder, eu morro. E ela, com os olhos cheios d'água e um sorriso que iluminou o rancho inteiro, respondeu, e se o senhor não me aceitar, nós dois já morremos hoje, aos poucos, cada um no seu canto. Eu prefiro o risco de te amar do que a certeza de te perder pro medo. E então ali na porta daquele rancho de barro, sob a lua branca do sertão, o vaqueiro que jurou nunca mais amar, puxou a viúva para si e a beijou como quem volta à vida depois de anos afogado. E o vale adormecido não fazia ideia de que naquela noite 2 corações partidos tinham se juntado num só. O vale acordou no dia seguinte com a notícia correndo mais rápido que fogo em capim seco. A viúva rica ia casar com o vaqueiro pobre. E o vale, que é feito de gente, reagiu como gente reage, dividido. Os invejosos torceram o nariz, as irmãs do coronel ameaçaram processo, o Temístocles espumou de raiva e jurou que aquilo era loucura de viúva. Mas os simples, os pobres, os que Bento tinha socorrido no escuro por 6 anos sem que ninguém soubesse, esses sorriram, porque agora a verdade tinha vindo à tona. Foi a própria Isaura quem contou, orgulhosa, quem era o tal anjo do boqueirão. E o vale inteiro, ao descobrir que o benfeitor misterioso era aquele vaqueiro humilde que dava tudo e vivia de nada, se comoveu até as lágrimas. Aconteceu então uma coisa bonita, dessas que só o coração do povo simples sabe fazer. Um a um, os que Bento tinha ajudado começaram a aparecer no rancho dele. Firmina veio com um saco de farinha que ela mesma tinha juntado. Pro casamento do senhor, seu Bento, que Deus lhe pague o que o senhor fez por mim e pelos meus. O velho Sabino veio com um leitão. A parteira veio com uma toalha bordada de renda. Cada um trouxe o pouco que tinha, e o pouco de muita gente virou muito. O homem que passou a vida dando sem receber pela primeira vez, recebeu de volta, não porque pediu, mas porque a bondade, quando é de verdade, sempre volta para casa, mais cedo ou mais tarde, com juros de gratidão. Bento, que nunca soube receber, ficava sem jeito diante de cada gesto. Tentava recusar, dizia que não precisava, que tinha feito o que fez sem esperar nada. Mas Firmina, com a sabedoria do simples, segurou as mãos dele e disse uma coisa que ficou marcada no coração do vaqueiro para sempre.
Seu Bento, deixa a gente lhe agradecer. O senhor passou 6 anos aprendendo a dar. Agora chegou a hora do senhor aprender a receber, porque quem só dá e não deixa ninguém dar de volta, tira dos outros a alegria de retribuir, e isso, com todo respeito, também é um tiquinho de orgulho. Bento baixou a cabeça, os olhos molhados, e entendeu. Aprendeu naquele dia que receber com humildade também é uma forma de amar. Isaura, do lado dela, enfrentou o vale de cabeça erguida. Quando as irmãs do coronel a ameaçaram de escândalo, ela respondeu com uma serenidade de rainha. Podem falar o que quiserem. Eu passei 23 anos sendo respeitável e infeliz. Prefiro agora ser feliz e falada. E quem tiver telhado de vidro que não jogue pedra no meu. Diante da firmeza da viúva, as bocas maldosas foram se calando uma por uma, porque não há fofoca que resista à imagem de duas pessoas verdadeiramente felizes. Até o Temístocles, no fim das contas, teve que engolir a derrota. Vendo que não havia dinheiro nem intriga que dobrasse a decisão da viúva, o fazendeiro rejeitado juntou o orgulho ferido e foi cortejar as posses de outra viúva no município vizinho, e do Vale do Boqueirão nunca mais se ouviu falar dele. Dizem que casou por interesse, como era do feitio, e que continuou tão rico e tão infeliz quanto sempre foi, porque quem só sabe medir o mundo pelo tamanho do rebanho nunca aprende que a felicidade não pasta em cercado nenhum. E enquanto ele contava o gado dele lá longe, Bento e Isaura, com quase nada, eram 2 dos mais ricos que aquele sertão já viu, e Bento e Isaura eram, pela primeira vez na vida dos 2, verdadeiramente felizes. Ele voltou a sorrir, um sorriso enferrujado de tanto tempo guardado, mas que ia soltando com o uso. Ela voltou a cantar pela casa, cantigas antigas que a mãe cantava, que ela achava esquecidas. Na véspera do casamento, os 2 foram juntos até o pé de Juazeiro, a cruz da Rosária e do menino. Bento tirou o chapéu e desta vez não estava sozinho para fazer a visita. Rosária, ele disse, a voz embargada, eu prometi que nunca mais ia amar, para nunca mais sofrer. Mas eu aprendi tarde que a gente não honra os mortos morrendo junto com eles. A gente honra os mortos vivendo o que eles não puderam viver. Isaura ajoelhou-se ao lado dele, arrumou umas flores do mato na base da cruz e sussurrou, obrigada por ter cuidado dele até eu chegar. Agora deixa que eu cuido daqui para frente. E os 2 ficaram ali de mãos dadas, enquanto o vento morno mexia nas folhas do juazeiro que Bento plantou para dar sombra a quem já não sentia calor, e que agora finalmente dava sombra também para 2 vivos que voltaram a sentir. O casamento foi no terreiro da fazenda Bela Vista, ao pôr do sol, e o vale inteiro compareceu, os ricos por curiosidade, os pobres por amor. Não teve luxo de coronel, mas teve algo que casamento de coronel nunca teve, teve verdade. As mesas compridas se encheram de carne de sol, de rapadura, de bolo de macaxeira, de tudo que cada família trouxe do pouco que tinha. Uma sanfona velha puxou um forró pé de serra e a poeira do terreiro subiu no ar dourado do entardecer com a alegria de gente dançando. Isaura, num vestido simples de renda branca, que ela escolheu para ficar do tamanho do coração de Bento e não do tamanho da fortuna dela, entrou de braço dado com Zefa, que chorava feito mãe que casa filha. Bento, de camisa nova e chapéu na mão, esperava no fim do terreiro, e quando viu a mulher que cavalgou à meia-noite atrás dele vindo em sua direção, o vaqueiro que não chorava havia 6 anos chorou na frente do vale inteiro, sem vergonha nenhuma. O padre benzeu a união sob o céu que se pintava de laranja e ouro atrás da serra, o mesmo céu que, meses antes, os 2 olhavam sozinhos, cada um do seu lado do vale, sentindo a mesma solidão do tamanho do mundo. Só que agora eles olhavam o mesmo pôr do sol juntos, de mãos dadas, e a solidão tinha virado companhia. Quando o padre declarou os 2 marido e mulher, o terreiro veio abaixo de palmas de vivas de choro bom, e até as irmãs do coronel, lá no cantinho, tiveram que enxugar uma lágrima teimosa, porque coração de pedra também racha diante do amor verdadeiro. Firmina segurava a pequena Aurora no colo, já sarada e sorridente, e a menina jogou pétalas de flor do mato nos noivos, rindo daquele riso limpo de criança que não sabe de fofoca nem de dinheiro, só sabe de alegria. Naquela noite, quando a festa acabou e os convidados foram embora, Bento e Isaura ficaram sozinhos na varanda do rancho, porque foi lá que os 2 quiseram morar, no rancho simples dele, e não no casarão grande dela. Casa grande a gente já teve, e não segurou felicidade nenhuma,
disse Isaura. Prefiro essa varanda pequena com o senhor do que aquele salão enorme com a minha solidão. Sentaram-se lado a lado no banco de madeira, e o vale se estendia diante deles no escuro, salpicado das luzinhas fracas dos candeeiros das casas. Cada luz, uma família. Cada família, uma história. Bento passou o braço em volta da mulher, e Isaura descansou a cabeça no ombro largo do vaqueiro, e os dois ficaram ali em silêncio. Mas era um silêncio novo, um silêncio cheio, um silêncio de quem não está mais sozinho. E enquanto o vale dormia longe dali, na soleira da porta de uma família que passava necessidade, alguém depositou de mansinho um embrulho de estopa com carne de sol, feijão e uma rapadura inteira. Não bateu na porta, não esperou agradecimento, deu meia volta e sumiu na noite. Só que dessa vez não era um vaqueiro solitário, eram dois, Bento e Isaura, de mãos dadas na estrada escura, continuando juntos a corrente de bondade que agora não pertencia mais a um só coração, mas a dois, e que, quem sabe, com o tempo, ia pertencer ao vale inteiro. Porque foi isso que aqueles dois solitários descobriram, que o amor, quando é verdadeiro, não fica guardado, ele transborda. E quando ela olhou para ele naquela estrada escura, sob as estrelas do sertão, Isaura entendeu que o medo não tinha vencido, o orgulho não tinha vencido, a fofoca não tinha vencido. Quem venceu foi a coragem de uma mulher que cavalgou sozinha na noite atrás do próprio coração. E isso fazia toda a diferença do mundo. Se essa história tocou seu coração de alguma forma, escreve uma única palavra nos comentários: coragem. Quero saber quantas pessoas essa história alcançou hoje. Agora me conta, qual foi o momento que mais te emocionou? Quando Bento deu a própria água para o cavalo de Isaura na estrada, quando os dois choraram juntos na porteira do curral, contando as verdades que guardavam, ou quando a viúva cavalgou sozinha à meia-noite e disse: case comigo, vaqueiro. Solitário. E não esquece de me dizer de qual cidade você está assistindo. Já recebi comentários de todo o Brasil, e isso me emociona toda vez. Se você acredita que nunca é tarde para amar de novo e que o amor verdadeiro não olha carteira nem sobrenome, dá um like nesse vídeo. Se conhece alguém que precisa ouvir que a vida ainda reserva surpresas bonitas, compartilha essa história com essa pessoa. E se você quer mais histórias que restauram a fé no amor e na bondade da gente, se inscreve no canal e ativa o sininho. A gente se encontra na próxima história. E lembra, nunca é tarde para ter coragem de ir atrás da própria felicidade.